Olá pessoal, estou de volta. Antes de entrar no vídeo, preciso lembrá-los, olha, esse quadro eu tive que tirar pra gravar, mas aqui ó, Perturbador, meu novo show de stand-up, estreia em 2021, primeiro show do ano, Praia Grande, dia 26, e depois Osasco, ingressos já estão à venda. Bom, vamos ao tema desse vídeo. O Big Brother tá rendendo muitos vídeos, mas não podemos deixar de passar esse, né? É essa? Não. É essa? Não. É essa? É! Eu confesso que eu pensei assim, poxa, será que eu devo fazer um react de um depoimento de uma acusação de estupro? É claro que devo! Então, está aqui o vídeo, porque olha, Malu, quanto saiu essa notícia, cara? Quando saiu essa notícia do Molejão acusado de estupro, eu pensei, caraca, maluco, puta, mas que bosta. Já pensei, pô, se fudeu, acabou o carro. Aí quando eu vi o cara, bota a foto aí. Foto pública, tá bom? Foto saindo tudo quanto é lugar. Bota aí, do MC Maylon. Eu falei, ele tá sendo acusado de estupro do MC Maylon. Eu falei, não, eu preciso investigar esse assunto. Esse MC Maylon tem 21 anos e o Anderson meio que apadrinhou ele, tá? Tanto que, isso aí já começa a ter algumas coisas estranhas, né? O cara tem tatuado, mostra, o cara tem tatuado a cara do Anderson do Molejo. Meu irmão, quem colocaria no corpo a cara do Anderson do Molejo? O Anderson do Molejo, se pudesse, não teria no corpo a cara do Anderson do Molejo. Ele trocaria, ele botaria outra. Ninguém gostaria de ter a cara do Anderson do Molejo. Aí esse cara vai lá e estampa, por livre e espontânea vontade, a cara do Anderson do Molejo no corpo dele. Então isso já mostra que, porra, o cara, né, tinha uma proximidade muito grande com o Molejão. Mas vocês sabem que eu sou um cara imparcial, sempre faço o papel de advogado do diabo dos dois lados, porque o Anderson cita isso também. Ah, o cara tinha até a minha tatuagem no braço dele. Mas, olha, isso também não dá pra ser um argumento do tipo, bom, tatuou. Você não pode olhar, esse cara é muito meu fã, tatuou a minha cara, eu vou comer o cu dele. Não, isso também não pode ser uma justificativa. Porque tem várias pessoas que... Então o pai tatua o rosto de um filho, o filho cresce e come o cu do pai. Aí no tribunal vai falar, meu pai gostava de mim, até tatuou a minha cara. Não é um argumento que sustente uma defesa, né? E pelo visto, eles foram num motel e depois deu essa confusão toda. Pelo visto, o Anderson acertou o que aconteceu. Não era amor, era cilada. Acabou caindo na cilada aí do MC Maylon. Ou não, porque cada um tem sua versão. O MC Maylon deu uma declaração falando que o Anderson disse pra ele: nossa, que vergonha, um viado de 21 anos ser virgem. Pelo menos agora já sabe se é homem ou mulher. Então ele... Desculpa, tá rindo. Desculpa. Eu sei que é errado, mas ainda é difícil me controlar. Pelo menos agora solucionou um grande mistério também das músicas do Molejo, que lá atrás já... Vocês lembram que o Anderson sempre perguntava pro Andrezão? Ele falava, Andrezão, sabe qual é a brincadeira que eu mais gosto? Agora pode responder, comer cu de viado virgem. É essa aí! Agora já está respondido. Eu vou ver, vamos ao depoimento do Anderson, porque, cara, o depoimento é sensacional. E aí a gente vai vendo o depoimento e vai vendo aqui o react. Esse daqui é um trecho de uma entrevista que ele deu pra alguém. Começaram a rolar várias entrevistas. Vamos ver um trecho aqui. Vamos lá. A bola tava quente, tava gelada. Porra, sensacional, Brasil. Nada. Não falou uma. Agora tu vê. Aí você imagina. Agora vamos lá. Agora você volta e você imagina. Um rapaz daquele tamanho. Eu vou segurar ele. Segurar ele, que é pequenininho. Aí, olha só. Gente, eu tenho dois braços. Segurei. Aí, botei ele, né? De quatro. Gente, de quatro. Aí, botei de quatro. Falei, cala a boca que você não sei o que lá. E acertei de primeira. Porra, num ânus. Como se acerta num ânus de primeira? Todo mundo sabe, ainda mais se você... Porra, ele é o dead shot lá do Esquadrão Suicida. Pau! A bala vem e puf! E isso aqui, é que ele tá falando que claramente ele não fez isso porque... Pô, pra estuprar, pô, era um cara grande, maluco maior que ele e tal, e tentando se defender, como é que ele vai segurar o cara e né, consumar o ato? É isso que ele está se defendendo. Como é que eu vou segurar o maluco? Pô, e acertar de primeira. Cara, você imagina isso num tribunal, cara. Você imagina isso num tribunal. O pessoal tendo que fazer prova. Não, mas peraí, precisamos ver o diâmetro do aro de MC Maylon, né? Precisamos, porque se for um aro lá... Porque você acertar uma bola de pilates num aro de basquete é difícil. Mas uma bola de ping-pong é bem fácil. Então... Eu acho que é mais um argumento aí pro ataque ou pra defesa. Vamos continuar vendo aqui, ó. Se você... Porra. Não, até se acerta, mas se fosse contrário do que ele diz, né? Até se acerta se fosse largo. Se fosse largo, mas como ele diz que ele era virgem... Realmente, ele consumou minha tese aqui, o entrevistador aqui falou isso. Se fosse muito largo, você, né, às vezes você nem quer. Às vezes, pá, escorregava pra dentro. Mas como era virgem, de fato, ele levantou uma questão importante. O cara falou, pô, sou virgem. Pô, que virgem arrombado é esse? Então, de fato, as coisas não batem muito. Vamos lá. Diz que ele era virgem, eu acredito que ninguém acerte de primeira, sim. Não, mas com todo respeito, olha o que eu tô te falando, Beto. Eu tô falando com você todo na respeito. Luta. Não é você na mira, não. Você não tá na mira, você tá brigando comigo. Você... Ai, sei lá, qualquer coisa do jeito que ele tá falando. Aí você na luta, imagina, exatamente na luta. Aí vamos lá, aí fui na luta, aí tive uma força do leão, quer dizer, eu sou o Anderson Leonardo, acabado de chegar de uma guerra mundial, eu tava trocando time com todo mundo, eu tô um tempo sem fazer sério, tem que tá assim, né? Aí eu tô um tempo sem ver nada, aí chego na hora lá, o que eu faço? Eu, não, aí brigo com ele, aí faço ele desmaiar, aí desmaiou, desfaleceu, aí ele acordou pra tomar banho. Não teve sangramento, não teve nada. Não teve nada. Não teve, então? Não teve sangramento. Você não viu uma gota de sangue. Que gota de sangue? Então esse sangue é de outro dia. Rapaz, pode ter certeza. Então esse sangue que ele alega, é que ele ainda falou na entrevista para a MC Trans o seguinte, vou reproduzir exatamente a fala dele. Para dar o boteco tem que ser lindo pra caralho. Tem que estar... hiper relaxado, mega apoio, já teve de nego tentar falar relaxa, fala, pai, não tô conseguindo relaxar não, porque eu tenho a bunda grande, né? Aí é uma coisa, teve porra, tá bem, um dedinho, uma linguinha das meninas, né? Até dos meninos também, uma língua de peixe, dedinho direto. Agora, porra, compadre, troncoso tem que ser macho pra caralho. Muito. O não é pra qualquer um. E você sabe que o troncoso, brother, ó. Que isso, cara? O menino às vezes tentou um negócio no troncoso. Porra, eu fiquei ardido pra caralho. Olha o que eu tô falando. Desculpa, tô falando perdão. Eu fiquei ardido. Relaxa. Então você imagina o que é você dar pra um veioso. Cara, olha o nível da celebridade brasileira. O cara fazendo live. Você me desculpe, você me perdoe. O cara falando, uma vez um menino comeu... Vamos botar no português, claro. Uma vez um menino comeu meu... né? Uma vez um menino comeu meu rabo. E, pô, fiquei ardido pra caramba. Você me desculpe. Você me desculpe. Isso é uma cena do Borat. É uma cena de Borat. Que isso, pai, me lembrou aquela cena do Borat falando com a moça. Conhece meu filho? Esse é meu filho, veja, ele é muito forte. É um moleque com a jeba pra fora, segurando o outro no colo. Cara, porque o cara tenta ser educado, mas num contexto bizarro, né, cara? Bizarro. E, cara, olha essa do Anderson Molejão, cara. Que isso? Não sabia dessa não, maluco. Mas, bom, vamos lá. Eu fiquei ardido. Relaxa. Então você imagina o que é você dar pra um veioso, vapo, e você falar pra mim que o veioso, porra, você tava sangrando, um pai de sangrando é muito sério, tu não aguenta não, cara. Você sabe que você, porra, desculpa, você, pô, pelo amor de Deus, gente, tô falando pelo amor de Deus. Eu tô falando que... Ele alega que foram várias vezes, né? Que ele desmaiou, aí você fez de novo, aí desmaiou, aí já colou na boca. Quantas vezes foram, na real? Eu estou falando pra você, eu sou um homem de uma só, é uma marcha. É uma marcha. Então é impossível ejacular dentro e ejacular na boca ao mesmo tempo, né? Não tem como. Deus, cara, tem que dar tempo, tem que comer, conversar, bater um papo. Até porque é os horários do motel. Bom, tem uma hora que o Anderson assume que houve o ato, né? O ato coito, o ato sexual. E vamos ver, cara, é sensacional, vamos ver. Comi, estuprei, não. Comi consensualmente. Fique bem claro. Fique bem claro. Olha agora. O viado tava botando cada roupa colorida, botando aí, o viado botando aquele bagão na frente, aquele bagulho grande pra caralho. Aí eu falei, compadre, e com um algodão, falei, compadre, esse viado eu vou botar no cu dele logo pra acabar essa porra. Ele tava com aquelas calças coloridas, aquele bagão, uma porra mó bundão. Falei, meu irmão, eu vou botar no cu desse viado. Olha, cara. Isso aí pode dar uma música pro Anderson. Fica a dica aí pra quem tem aí, pros rapazes de bunda grande. Não usem calça colorida em show do Molejo. Coita, ainda bem nunca teve Molejo e Restart na mesma noite. Aliás, procura aí, porque pode ter sido um perigo, hein? Ainda bem que os moleques do Restart eram magrelinhos, parecia aquelas perninhas de caneta bique, né? Tudo coloridinho, que se fosse com bondão, ele já olha, porra, esse moleque que é esse bondão. Porra, vou meter no cu desse Restart aí, vou dar game over na prega dele. É muito bizarra essa história, cara. É muito bizarro. Vamos ver, acho que tem mais depoimento aqui. A história. Botei no cu dele. Pensei que tava até apaixonado pelo cu dele. Pensei que tava até apaixonado pelo cu dele. Apaixonado pelo... Cara, meu Deus do céu, velho. Eu não aguento. Olha, pra onde a gente vai, cara? Pra onde a gente vai? Sério, Sei, cara dando live, fazendo piada com acusação de estupro. Aí, eu acho que o meu react não é nada, porque o cara tá... Olha, não tem pra onde ir, tá todo mundo rindo na live que ele fez. Mas depois que eu comi o cu dele, com consentimento, normal, desculpem, não tô reunindo prova contra mim, tô falando a verdade pra vocês. Eu não preciso suprar ninguém não, gente. Exatamente. Supostamente eles foram pra um hotel, ia ser uma reunião de negócio, que já é estranho também. Vamos fazer uma reunião de negócio, aonde? No Café Fotô. Que negócio é esse? É uma música. Vamos escrever uma música. Uma música no Café Fotô? O Maylon falou a seguinte frase. Eu tinha o sonho de casar virgem. E isso foi destruído pelo Anderson do Molejo. Cara, primeiro, o Anderson do Molejo destruiu o sonho do casamento perfeito de alguém. Cara, como? Sabe, eu tinha o sonho de casar virgem. E o Henrique Castelli destruiu isso. Porque o Henrique Castelli, pô, era um cara bonitão. Vai lá, pega o cara e vai embora. Só quis uma farra. Mas o Anderson do Molejo, cara, porra, é meio bizarro, né, cara? Bom, fica aí, cada um tire aí a... Deixa nos comentários aí o que vocês acham, né? Vai que a gente ajuda nessa investigação, porque agora o nego vai puxar câmera de hotel, vai puxar um monte de coisa aí, e vamos ver o que vai acontecer. Mas olha, eu dei muita risada com esse depoimento. Olha, o depoimento completo do Anderson é uma entrevista de 1h50. Então aqui eu peguei alguns trechos. Esse trecho também é muito bom porque eles estão comentando sobre provas. Porque esse suposto estupro aconteceu 11 de dezembro. E aí o cara falou que ia fazer um exame de corpo e delito agora. Porra, mas, caraca, mas então, meu amigo... Então ficou arregaçado, né, meu irmão? Porra, virou uma roda de samba o bagulho, né? Porque pra 11 de dezembro... Porra, agora nós já estamos em fevereiro. E ainda tá, né, magoado. Porque como é que você comprova a virgindade do cu? Já começa aí. Né? Porque uma coisa é a menina perder a virgindade, romper o ímã, mas olha, bom, às vezes o ânus dele se vê virgem. Né? Uma questão de, pode não ser, mas ele se enxerga como virgem. E aí temos que respeitar. Essa parte do depoimento, olha o que o Anderson explica. Vamos lá. Vou falar para você do meu jeito, vou voltar no início da pergunta. Voltar no início da pergunta. Vamos lá, presta atenção. Vamos lá, presta atenção. Nós sabemos disso, Mike, que qualquer pessoa, que fazer sexo anal não é para qualquer um. Qualquer pessoa que sabe que uma pessoa... Então, qualquer pessoa sabe que para fazer um sexo anal primeiro se rola um clima, se rola um sexo oral, uma língua no botiquim, no ânus. Ele tá dando passo a passo para comer o, né? É isso, cara. Olha, isso aqui tem que ir a julgamento. Isso aqui tem que ir a julgamento. Porque aqui já é legal. Num tribunal com um juiz de toga, então vai ficar 1000 vezes melhor, cara. 1000 vezes melhor. Vamos lá. Você sabe disso. E eu, por eu ter 48 anos, sem trocadilho, 48 anos, o que eu fiz? Gelzinho, jeitinho, preparando, vendo se está tudo certo, para depois chegar na penetração. Ou será que um cara de 48 anos não sabe, sabe fazer sexo anal? Não sabe, desculpa a expressão, chegar no botequim e, porra, botar uma cerveja? Cara, olha, o Anderson tá sensacional aqui, velho. Bota a cerveja no freezer. Cara, ele tá descrevendo como ele comeu a bunda do MC de 21 anos. É a idade aqui, os dois eram maior de idade, faz o que quiser. Tira a cerveja do freezer, bota a cerveja no freezer, tira a cerveja do freezer. 48 anos, presta atenção. Aí você presta atenção. Poxa, eu ainda vou chegar tudo isso que você tá falando. Eu olhei detalhe por detalhe. E quando eu penetrei, que você sabe disso, quando a pessoa está no auge do negócio, né? Quando tu entra no negócio das pessoas, que as pessoas estão gostando, a primeira coisa que ela fala é o quê? Gol, né? Gol! Que dia maravilhoso! Gol! Não é isso? Você entrou no botiquim. Uhum. Quando você entrou no botiquim, você falou, não, cerveja tá quente, tá gelada. Não, tá quente, tá gelada. Ai, tá quente, tá quente, tá quente. Você tá vendo e você... Olha só o que você pergunta à pessoa. Eu. Porque graças a Deus... Cara, olha, eu não sou metaforando, mas eu vejo muita verdade nesse depoimento. Eu vejo muita verdade. O cara falou que enrabaram ele, que ele ficou ardido quando comeram o rabo dele, que ele levou o cara e começou a botar e o cara gostou, que ele não teria força pra segurar o cara. Eu vejo muita verdade nesse depoimento, cara. Ele tá assumindo que é fraco e já comeram o cu dele. É difícil você colocar em questionamento esse depoimento. Bom, e antes de encerrar, tivemos mais uma revelação de Anderson Molejo, que ninguém sabia que ele curtia, porra, bundona grandona e tal. E gosto da bundona bem grandona, porque teve uma revelação sobre o Diguinho Coruja. Cara, que acho que ninguém imaginava também. Vamos ouvir o áudio aqui, ó. Olha só, tá chegando uma série de vídeos aqui também. Olha isso, Mike. Os caras estão fazendo um monte contra mim. Pode pôr o primeiro, olha. Aí, rapaziada, come mesmo. Pô, o cara com uma bunda maravilhosa daquela, mas não vou comer. Ah, é ruim. Outra coisa, comi ele, comi outro cara aí também, outro viado. E comeu o cu do Diguinho também, essa porra desse gordo aí. Pô, na moral, hein? Gordo tem uma bunda bonita do caralho. Coisa linda. Alô, Diguinho? Eu gritou, pai. Pô, o gordo tem uma bunda bonita do caralho, porra. Bom, eu não esperava essa do Diguinho. O Diguinho que não tá podendo nem sair de casa. Ele não pode sair, mas dá pra entrar, né? Então... Diguinho, desejo o MC Maylon, 2 meses depois ainda tá com as pregas arrebentadas, desejo boa recuperação aí pra você. Vou até mandar uma mensagem pro Diguinho, saber se tá tudo bem com ele. Eu não sei mais o que vai acontecer. 2021 tá começando, meu amigo, tá mantendo o pique de 2020, viu? Tá mantendo o pique. 2020 veio correndo aquela corrida de revezamento, sabe? Já veio no gás, mano, no gás, aí entregou o bastão. Acabou, né? A gente pensou, puta, agora vai ser difícil manter. Meu irmão, 2021 tá o Zen Bolt agora. Pegou e continua no gás, mano, no gás. Vamos ver o que vai acontecer ainda em breve. Lembrando aí meus shows, Praia Grande e Osasco. A gente se vê ao vivo para o show Perturbador. Se você ainda não assistiu, meus outros shows estão completos no meu canal do YouTube, Piadas Secretas e Bullying Art. A gente se vê.